Olá, como vai? O programa DGBC Entrevista está no ar e hoje o assunto é cirurgia plástica. Quem nunca pensou em fazer? Com certeza, a grande maioria gostaria de ficar melhor, claro, com este procedimento. Mas e quando saber realmente aquele ponto que você está exagerando? Será que dá para retornar desse ponto também? São várias as dúvidas. Como também recorrer a um bom profissional? São perguntas que nós devemos fazer antes de passar pela primeira consulta. Vale a pena saber disso. E, claro, para falar sobre o assunto, uma referência nessa questão, que é o doutor Alexandre Cataoco. Obrigada pela presença. Ah, obrigado mais uma vez, né, Juliana? A gente já. Esteve aqui no programa, né? E é uma honra estar aqui com você. é uma honra também, porque você é de São Bernardo, né? Aqui da Isso. região, conhece também várias pacientes e sabe das nossas necessidades. Exatamente. Quando nós falamos de exagero, o que é caracterizado no um exagero na cirurgia plástica? Bom, não só na cirurgia plástica, como qualquer procedimento, é quando a pessoa sai um pouquinho do bom senso, né? Então, o que é sair do bom senso? Querer colocar mais aquilo do que pode, né? Então, é uma prótese que está muito grande. Ou. Colocar preenchedores, né? Que é o assunto que está em voga aí. Algumas pessoas exageram nisso. Então, importante procurar um profissional que seja membro da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica, que seja cirurgião plástico, procurar. É, hoje está muito fácil. Tem o Google, dá o nome do, do profissional e já, veja. Já tem o vai critério. aparecer. Tá. Ou entra no site da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica, que é o www.cirurgiaplástica.org.br. Nesse site tem todos os profissionais que são membros da sociedade. Perfeito. nessa Mas é, a gente averiguando, é um profissional. Esse profissional com certeza ele vai proibir o exagero? Isso poderia existir? Ou se a pessoa falar, não, eu quero e pronto, acabou? Então, não, não é bem assim. Hum. tá por, por isso que a gente frisa bem: procure um cirurgião plástico. Por quê? O cirurgião plástico é o profissional que está capacitado a avaliar esse paciente e ver a real necessidade. Tá? Então a gente parte do pressuposto que é um profissional que teve toda a qualificação técnica. E que ele não vai, ele vai prezar pelo bom senso, ele claro. vai prezar pela harmonia, mas não, nunca pelo exagero. Perfeito. Na, nas questões que devem, que estão acontecendo muito, que é a questão do preenchimento. O que, está, o que está em voga, qual é o material que deve ser usado, qual deve ser o critério. Porque o conhecimento é a base de tudo, né? Se a Sim. pessoa também souber, ela também evita. Exatamente. Hoje está fácil, né? Todos os programas, é, internet, todos os lugares estão falando sobre os preenchedores. Na verdade, os preenchedores hoje... Uh, estão proibidos, a grande maioria está proibida, né? Só tem a liberação de um que é o ácido hialurônico, tá? Que ele é só para fazer em pequenas áreas. Então, nessa região do bigode chinês, nessa região ou pequenas deformidades, você vai injetar um, dois, três, quatro ml, não há problema. Mas o que isso? Até o ácido hialurônico não é não é indicado a fazer. Então, não é para usar grandes quantidades. O que estava se utilizando antigamente? Era o hidrogel, o polimetil metacrilato, silicone líquido industrial. Então o pessoal tá vendo um já. Mas isso sempre foi proibido ou agora isso O é proibido? silicone líquido já há muito tempo é proibido. Ah. O polimetil metacrilato e o hidrogel não faz muito tempo, é cerca de dois a três anos que, que ele não não tá mais sendo utilizado assim em larga escala. né é, Na verdade, tinha uma normativa da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica que não se poderia usar grandes quantidades. Só que mesmo assim tinha algumas pessoas, muitas vezes profissionais não médicos, profissionais de outras áreas que estavam fazendo. Então os problemas todos que a gente está pegando e que está vendo mesmo são de profissionais de outras áreas que fizeram isso, tá? Então não é para fazer. Se fizer, vai ter problema. Entendo. E dá, por exemplo, a pessoa fez esse procedimento em alguém que não era médico da área, claro. Dá para retornar, dá para retroceder esse A? Então, Juliana, é um grande no problema, tá? A partir do momento que você coloca um preenchedor, o que, que acontece? O preenchedor ele vai entrar no músculo, vai entrar na pele e assim, ele vai espalhar. Para você retirar completamente esse produto, é quase que impossível. Para você tirar uma quantidade mais ou menos, você vai ter que fazer uma grande incisão, vai Nossa. ter que cortar. Então vai restar o quê? Uma grande cicatriz, uma grande deformidade local para você tirar completamente esse preenchedor. Então, é uma loucura. Que pode nem tirar, né? Exatamente, né? Falou. A gente vê alguns casos aí, até que está na TV, falando que não consegue tirar tudo. E realmente não consegue tirar tudo. E, e, por exemplo, não tem nada a ver, né, até bom para esclarecer, porque a gente fica com dúvidas, o, a prótese de silicone, na realidade, ela também tem um produto lá dentro que pode vir a estourar. Sim, então vamos lá, são coisas isso. completamente diferentes. Ah, os implantes de silicone todos, todos que tem no Brasil, são liberados pela Anvisa, né, que passaram pelo Crivo do Inmetro, então estão todos liberados. E o que, que isso quer dizer? Isso quer dizer que, o gel que está lá dentro é compatível com o corpo humano. Se vazar, se der algum problema, não vai causar problema nenhum para o corpo. Por quê? Ele vai estar tá lá inerte, tá? Uh, diferente desses outros produtos, que a gente sabe que podem causar algumas complicações. Por exemplo, se uma prótese de silicone rompe, Simples, vai no seu médico, o médico vai achar a melhor maneira de retirar esse implante, e trocar o implante. Então você consegue limpar aquela área, limpar aquela loja e colocar outro implante. Esse líquido todo ele, ele pode ser retirado? Na verdade não é líquido, ele vira um gel. Hum. Isso que é legal, ele vira um gelzinho que é muito fácil de retirar. Retirou, limpou bem? pois Outra prótese, okay. muito mais tranquilo. Poxa vida, né? É um aprendizado mesmo que. É aquilo que é autorizado. Se foi autorizado, porque foi averiguado. Exatamente. Né? Tem vários testes né? de, de biocompatibilidade, então é seguro entende ainda voltando só na questão do exagero para a gente encerrar a pessoa quando ela senta na, né, no consultório de vocês e tudo mais qual é o prim a, as primeiras questões que ela deve avaliar eu acho que isso vocês acabam sendo um psicólogo tem esse acompanhamento Sim. a gente sabe disso mas quais são as principais é, é, referências que elas precisam buscar bom então o primeiro ver aquele médico né claro. saber daquele médico saiba tudo da, do que ele fez se já operou alguma amiga ou não? Entendeu? Procure. Procure saber sobre aquele profissional. Depois, na consulta, primeiro tem que ter empatia com o médico e aquela cumplicidade. Por quê? Se você não confia, já não opera, tá? Operar sem confiar no médico é uma coisa que não pode acontecer, tá? Depois, é ver se foi pedido todos os exames, se ele fez uma avaliação criteriosa e ver onde que vai fazer essa cirurgia. Se é no hospital ou numa clínica credenciada, não tem problema nenhum. Faça. Tá? Mas você tem que ter toda a segurança. Entendi. Tá aqui, tem várias dicas. A gente vai ouvindo o doutor Alexandre falando, vai entendendo realmente a importância de buscar um profissional que esclareça todas as nossas dúvidas. Alexandre, muito obrigada pela obrigado sua presença. Obrigado mais uma Como vez. Como sempre, muito esclarecedora. Tá ótimo, então. Obrigado. Vivi. E até a próxima. Até, até próxima. porque o inverno está chegando, as cirurgias Ixi, devem ficar. Vai bombar, né? <laughs> com certeza. Mas na próxima a gente vai conversar de algumas específicas também. Tá muito obrigada. Obrigado. obrigado. Viu? E para você, de se ficou com dúvida, mande sua pergunta também a gente, porque teremos o maior prazer de responder. Até porque informação é fácil. Fundamental. Até a próxima!